Gente, hoje eu tô aqui nesse jogo onde basicamente eu tenho que quebrar os meus ossos no Roblox pra ganhar pontos aqui, dinheirinhos, e desbloquear lugares mais altos pra gente se tacar e quebrar mais ossos, gente. Basicamente é isso. Então aqui vai uma demonstração bem maravilhosa do que é, gente. Ah, eu comprei um negócio aqui que eu, tipo, tenho um balão de gazelle que daí eu voo. Gente, eu dou umas piruetas. E o nosso objetivo é basicamente quebrar os ossos, ó. Aqui do lado ele vai mostrar quantos eu quebrei. Gente, é estranhamente satisfatório. Minha nossa senhora, a gente foi arrastada aqui no chão. Que isso? Eu quebrei 40 ossos, ligamentos torcidos 7, eu caí de 157 metros. E é isso, gente. Eu ganhei 9 mil. Gente, dá muito dinheiro isso aqui. Mas, pra eu poder subir de nível, eu tô no nível 2. Pra eu subir de nível, eu tenho que ter... Eita, gente, socorro, me desconcentrei até. Eu tenho que ter 100 mil de dinheiro, então... Vai demorar um pouquinho, mas eu acho que a gente consegue. Então, vamos lá. Gente, se eu me tacar essa parede aqui, vai quebrar mais osso. Olha, gente, que satisfatório o barulhinho. Olha só, fiquei toda torta. Que horror, gente. Nossa, agora eu ganhei 13 mil. Sou rica! Então, eu quero fazer o quê? Eu quero vir aqui... Ai, socorro, eu quero subir e me tacar aqui, ó, dessa parede. Não, socorro, meu Deus, não posso sair de fora do mapa. Gente, eu quero muito bater nessa parede aqui, mas eu tô achando que eu vou cair pra fora do mapa. Ah, não, vou não, vai dar certo, gente. Aqui, ó. Nossa! Nossa, essa foi boa, gente. Nossa, ainda mais, imagina se eu bato a cabeça na árvore, ia ser melhor ainda. Que horror, gente, ainda bem que é só um jogo isso aqui, né? Ok, eu quebrei 42 ossos. Eu ganhei menos agora. Vamos lá de novo que eu quero me tacar. Eu já estou com 36 mil de dinheiro e a minha meta é chegar no 100. Aqui, ó, gente, vamos voar o máximo possível. Gente do céu. É muito engraçado, gente, que a boneca vai. I believe I can fly. Nossa, depois eu quero tentar me tacar no laguinho, gente. Será que tem diferença? Nossa! Gente, fiquei até tonta. Meu Deus, olha isso, eu tô dando espacate. Gente, só tem um carinha aqui, gente. Meu Deus do céu, coisa assustadora. Nossa, agora eu quebrei 102 ossos. Minha nossa. Eu ganhei 43 mil de dinheiro. Gente, agora eu fui longe, hein. Vamos tentar cair no laguinho pra ver no que dá. Calma. Aqui, nossa, eu já quebrei um pouquinho ali. Ó, gente, vamos lá, vamos tentar ir pro laguinho. Vai, Tanasha. Vai, vai, vai. Será que no lago vai quebrar mesmo? Porque de certa forma a gente tá caindo na água, né? Eu não sei, vamos ver. Aqui, acho que, gente, acho que deu ruim. Acho que eu não devia ter caído na água, já descobrimos. Mas eu ganhei ainda 10 mil aqui de dinheirinho. Nossa, falta só 10 mil pra gente conseguir subir de nível aqui de altura, gente. Bora lá. Eu queria tentar cair numa árvore, gente. Será que tem diferença? Vamos tentar cair naquela árvore ali, ó. Bem nessa aqui que tá perto do meu pé. Nossa, mas tem que ter uma mira muito boa, né, pra acertar a árvore. Vai dar, vai dar, vai dar. Aí, foi! Nossa, gente, foi muito satisfatório. Eu caí do lado de uma pessoa aqui. Nossa, acho que agora foi 31 ossos. É, ok. 22 mil. Nossa, agora eu posso mudar de mapa. Eu quero ir pro nível 3. Comprei. E eu vi que aqui, conforme a gente sobe de nível, também tem uns negócios que dá pra fazer. Tem um soldado aqui, do nada. Tá, eu vou me tacar aqui nesse paredão, gente. Porque ele parece que vai dar boa. Nossa, eu tô conseguindo invadir aqui o outro lugar com esse meu balão de gazelho, gente, que eu comprei. Nossa, eu tô muito alto. Ok, aqui, ó. Eu tenho que ir me arrastando aqui no morro pra dar certo. Gente, nossa. Nossa, ok. Ok, vai mais um pouquinho. Ah, é, foi mais um pouquinho. Vai, vai, vai. Gente, vai mais um pouquinho. Vai mais um pouquinho e vai parar aqui. Ok, 46 ossos. Ok, deixa eu ver pra onde eu vou agora. Ai, gente, eu vou me tacar aqui mesmo. Vou voar o máximo que eu conseguir. Aqui, gente, que eu queria mostrar pra vocês. Aqui eu consigo ativar um fogo de artifício. Nossa, que isso, gente. Ah, esse aqui é bom pra quando eu estiver numa parede. Ok, beleza, então quando tiver perto de uma parede, eu vou testar esse. Nossa, gente, a tela ficou embaçada até. Ok, e foi. Nossa, acho que agora deu ruim, gente. Nossa, se fosse mais um pouquinho, dava boa. Caiu uma pessoa aqui comigo. Gente, aqui, ó, toda parte das minhas pernas se foi. Nossa, e agora tá dando dinheiro muito mais rápido. Pera, já que eu descobri como funciona aquele ali, eu quero tentar ir, tipo, um paredão daqueles ali, ó, e fazer um negócio. Pera, eu venho aqui. Agora eu venho aqui, ó. Gente, pera, vai dar certo. Ah, mentira, tem tempo. Nossa, acabaram com a minha alegria, gente. Mas tudo bem que eu caí num lugar bem bom aqui, ó. Porque nessas rochas
dá bastante quebra. Ok, agora eu tô me arrastando. Nossa, vai dar mais um pouco. Vai, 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 vai. Aí, foi, foi, foi. Gente, se eu for me arrastando até o chão ali, vai dar muito boa. É, mas eu tô só arrastada mesmo, que quebrar osso que é bom nada. Ok, ok. 71 ossos. Vamos lá, ganhei 17 mil. Eu já tô com 66 mil de volta. Quanto é que é o próximo que eu nem reparei, gente? O próximo é com 250k. Minha nossa. E tem gente aqui que tem muito nível, gente. Eu tô em qual? Eu tô no 3 ainda. Meu Deus. Vamos lá, vamos tentar cair num lugar bom aqui. Eu vou me tacar bem aqui, ó, gente. Pera. Só que agora eu volto, entendeu? Pera. Vamos tentar bater ali, ó. Da onde eu saí, pera. Vai pra lá, Natasha. Aqui, ó. Pão. E agora vai. Pão. Nossa. Acho que não foi tão emocionante. Eu fiquei pendurada aqui na árvore. Não foi sim, 91. Caramba, eu ganhei 27 mil. Vamos lá, gente. Nossa, é muito engraçado ver as pessoas se jogando aqui. Vamos lá. Queria fazer uma coisa, pera. Aqui, ó. E vrum, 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 vrum. Vamos tacar na pedra. Ai, não, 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 não vou alcançar. Aqui, foi, foi. Nossa, esse aqui quebrou bastante, gente. Ui, meu Deus. Ai, que agonia. Gente do céu. Ai, eu desço parecendo um saco de batata. Tata, gente. Nossa, olha a pose da pessoa aqui. 81 ossos, ganhei 16 mil. É, agora não foi tanto, mas estou com 111 mil. Estamos quase indo para o próximo lugar. Se bem que de a pé eu consigo chegar ali, gente. Pera aí, vamos dar uma caminhadinha. Por que gastar enquanto a gente pode ir de a pé, não é mesmo? Eu queria mesmo chegar lá naqueles coisas de neve. Ah, se bem que tá muito perto aqui, gente. Eu acho que a gente consegue, pera. Vamos lá, pera. Agora eu vou virar... Ah, não, deixa eu entrar. Ai, não deixa. Já, gente. Chateada. Vamos lá, vou voar bastante. Eu quero me tacar naquele morro ali, ó. Nossa, gente, dá uma paz assim quando eu tô voando. Olha só, tô girando, tô girando. Aqui e pão. Ah, mas eu vou ficar aqui? Ah, não, gente, foi sem graça. Isso não foi satisfatório, não. Nossa, mas eu quebrei bastante. Vamos lá, falta 50 mil para comprar o próximo lugar. Próximo lugar, eu acho que já vai ser mais interessante do que esse, hein, galera. Eu quero cair aqui, ó, nesse paredão. Não, mas não muito pra cá, não muito pra cá, não muito pra cá. Aqui, ó. Isso! É a minha felicidade de ter caído onde eu queria, gente. É muito bom. Mas eu quebrei só 33 ossos. Ok. Vamos lá. Acho que com essa próxima, eu já vou conseguir comprar o próximo negócio, gente. E aqui, já já eu vou desbloquear o nível 5, que eu vou poder fazer um tal de dardo. Que eu não faço ideia o que que seja. Mas, parece legal. Vamos lá. Fum. Nossa. A gente bate na parede dessa vez. Ok, desmaiei. E morreu. Ok, e vamos lá comprar mais um novo lugar no mapa, gente. Será que é aquele lugar que eu tava tentando ir? Ah, não, é 250. Gente, calma, calma, já volto. Aguarde, por favor. Agora sim, gente, consegui aqui. Vamos lá então pro 4, vamos ver onde que é. Será que é aquele lugar que dá pra escalar a escadinha, gente? É aqui! Chegamos no lugar que dá pra escalar. Nossa, eu acho que é de lá que o povo tá se tacando, gente. Meu Deus! Nossa, e eu com o balão de gazelle vai dar muito bom. Mas como é que sobe aqui? Será que... Gente, como é que o povo subiu nisso aqui? Nossa, meu Deus, socorro! Será que eu não consigo, gente? Calma, eu vou tentar porque eu sou guerreira. Eu vou escalar isso aqui. Eu só tô com medo de eu cair pra trás e começar a me quebrar aqui, gente. Mas vai dar certo. Vai dar certo. A gente só tem que achar o caminho certo. Eu espero que o jogo não me bana daqui. Daí. É bana que fala? Eu não sei, senão eu vou ficar muito triste. Aqui, cheguei. Não me bane, jogo, por favor. Obrigada. Eu podia ter me tacado, gente. Eu podia ter me tacado. Eu vou me tacar aqui mesmo, que eu fiquei revoltada agora. Vamos ver quanto que de dinheiro que vai dar isso aqui, gente. Eu não vou nem encostar no meu mouse aqui nas minhas letrinhas, que eu quero ver onde, o que vai dar onde eu cair vai ser, gente. O que for pra ser, será. Minha nossa. Nossa! Meu Deus, gente. Tá vindo um barulhinho aqui agoniante. Nossa! Ok, será que foi bastante? Nossa, foi bastante. 35 mil, eu quebrei 1000 ossos. Meu Deus, gente. E agora eu tô nível 5, então eu quero testar o negocinho aqui, ó. O dardo. O dardo. Vamos lá, o que será que vai ser o dardo, gente? Não sei, mas estou curiosa. E eu vou ativar agora, gente. Seja o que for... ser. Gente, agora tem que ser a quebrada, hein? Porque, meu Deus do céu. Aqui e... Pum! Nossa!
Meu Deus, estou caindo morro abaixo. Será que foi bastante ou será que não foi, gente? Estou curiosa. E agora? É, gente, não foi muito não. Achei meio fraco. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, use o Master Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. E não se esqueça de me seguir no Instagram, @NatashaPandaOficial. Então é isso e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E esse vai ser o fim do vídeo. Meu. Morri, gente. Minha nossa. Socorro. Não para mais de cair. Tchau, gente. A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @LojaNatashaPanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo pandástico! We'll be right back.